No vídeo de hoje, vamos explorar duas raças de cães muito parecidas, o Labrador e o Golden. Nesse vídeo, você vai tirar todas as suas dúvidas sobre as características, semelhanças e diferenças entre esses cães. Então, se você está pensando em adotar um novo companheiro peludo, assista esse vídeo até o final. Bem-vindo ao canal Curiosidade é o Bicho. Vamos juntos explorar os segredos mais fascinantes do mundo animal. Antes de começarmos a nossa jornada, já deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder nada. Afinal, curiosidade é o bicho. Para entender melhor as raças Labrador e Golden, vamos a uma breve explicação das suas histórias. O Labrador tem suas origens na região de Terra Nova, a quarta maior ilha do Canadá, por volta do século XVIII. Esses cães foram desenvolvidos a partir de cruzamentos entre raças locais. Foram criados por pescadores para auxiliar nas atividades de pesca, como recuperação de presas e trabalho de busca e resgate. Sua habilidade de nadar, seu temperamento amigável e sua capacidade de recuperar as presas os tornaram valiosos para os pescadores e caçadores da região. A raça Golden tem suas origens no século XIX, na Escócia. A raça também foi criada para apoio nas atividades de pesca. A partir de cruzamentos e seleções criteriosas, obtiveram cães com pelagem dourada, excelente faro, habilidades aquáticas e temperamento amigável. Já vemos aqui uma semelhança entre o Golden e o Labrador. Ambas foram criadas com o mesmo propósito de apoio nas atividades de pesca. Agora vamos falar sobre o tamanho e peso dessas duas raças. O Labrador é um cão de porte médio a grande. Em relação à altura, os machos têm uma altura média de 57 a 62 centímetros na cernelha, enquanto as fêmeas têm uma altura média de 55 a 60 centímetros. O peso médio do macho varia de 29 a 36 quilogramas, enquanto o peso médio da fêmea varia de 25 a 32 quilogramas. O Golden também é um cão de porte médio a grande. Os machos têm uma altura média de 56 a 61 centímetros, enquanto as fêmeas têm uma altura média de 51 a 56 centímetros. O peso médio do macho varia de 30 a 34 quilogramas, enquanto o peso médio da fêmea varia de 25 a 29 quilogramas. Comparando pesos e tamanhos entre essas duas raças, podemos considerar esses fatores como outro ponto de semelhança entre elas. Os labradores são conhecidos por serem animados, brincalhões e muito sociáveis. Eles são cheios de energia, adoram brincar e são ótimos para famílias ativas. Os Golden são gentis e afetuosos. São ótimos com crianças. Eles têm uma personalidade mais calma e são conhecidos por serem excelentes cães de terapia e companhia. Ambas as raças são amigáveis e adoram estar perto de seus donos. Mas as suas diferenças de temperamento podem influenciar na escolha de acordo com o seu estilo de vida e preferências. Sendo o Labrador um cão mais agitado que o Golden. Tanto o Golden quanto o Labrador são considerados cães inteligentes, com uma capacidade notável de aprendizado e obediência. Isso facilita que ambos sejam usados em diversas atividades. Particularmente, o Golden é muito utilizado na terapia assistida.
e o labrador nas atividades de cão-guia e detecção de drogas. Existe um ranking dos cães mais inteligentes do mundo, onde estão classificadas 129 raças. O labrador ocupa a 7ª posição e o Golden está em 4º lugar. Estão muito próximos no ranking, podemos considerar um empate técnico. São duas raças muito inteligentes e fáceis de treinar. Ambos tendem a aprender um comando em até 5 repetições. E possuem 95% de chances de assimilar um novo comando na primeira vez. Os labradores, e também os Golden, podem estar predispostos a certas condições de saúde. Ambas as raças têm uma alta incidência de displasia do quadril, uma condição em que a articulação do quadril se desenvolve de forma anormal. Os labradores têm maior tendência a ganhar peso, enquanto os Golden podem ser mais propensos a desenvolver câncer. É importante estar ciente dessas condições e tomar medidas preventivas, como fornecer uma dieta balanceada e fazer exercícios regulares. Consultar um veterinário e realizar exames periódicos é fundamental para garantir a saúde do seu cãozinho. O labrador e o golden possuem pelagens densas e requerem atenção especial. Os labradores têm uma pelagem curta e densa que solta bastante pelo, portanto, uma escovação regular é essencial para evitar a formação de nós e manter a pelagem saudável. Eles são cães atléticos que precisam de muito exercício diário para se manterem satisfeitos. Brincadeiras, caminhadas e atividades ao ar livre são essenciais para eles. Além disso, banhos regulares e cuidados com as orelhas e dentes são necessários para manter a higiene geral do cão. Os Golden possuem uma pelagem longa e sedosa que também requer escovação frequente para prevenir emaranhados. Eles costumam ser um pouco mais calmos em comparação aos labradores. Embora ainda precisem de exercício regular, eles podem ser mais adequados para famílias que preferem atividades moderadas. Avalie o seu estilo de vida e a quantidade de tempo que você pode dedicar às atividades físicas antes de escolher entre essas duas raças. Outro aspecto importante a ser considerado é a longevidade de cada raça. Os labradores têm uma expectativa de vida média de 10 a 12 anos. Os Golden tendem a viver um pouco mais, geralmente de 10 a 14 anos. É importante ter em mente que essas são médias e que a longevidade de um cão pode ser influenciada por diversos fatores, como genética, cuidados de saúde e qualidade de vida. E assim chegamos ao final do nosso vídeo comparativo entre labradores e goldens. Esperamos que as informações apresentadas tenham sido úteis para você entender melhor cada raça, suas características, semelhanças e diferenças. Valeu por assistir, deixe o seu like. Se inscreva no canal e ative o sininho para não perder os próximos vídeos. Tem muita curiosidade vindo por aí. E você já sabe, curiosidade é o bicho.